destruiu tudo. Nós. Vou te mostrar, show, o estado da rua. Olha, eu vim aqui no vizinho só pra ver se o meu vizinho tava bem aqui, porque ele tá viajando. E a mulher dele tá com as crianças aqui, ó. Na porta de casa. As pessoas tirando. Olha, situação. Olha, a árvore caiu. Isso aqui é na porta de casa, olha. Olha aqui. Olha, tudo caído. Caiu tudo. Olha aqui. Isso aqui é na porta de casa. Aqui é onde fica a moto dos seus meninos. Deixa eu passar aqui. Uau.